sem tirar a pressão, continua em cima. Continua em cima dela, continua em cima. Não deixa, isso, sempre em cima. Sempre em cima, isso, boa. Boa, muito bom. Não sai de cima, hein? Ó, tá, ela vai pegar as costas, vira e vai pra baixo. Isso. Vamos, isso, continua assim. Ok, Sophie. Continua assim, não alivia. De novo. Cuidado do bracinho, não deixa ele esticar. Dobra ele. Isso, vai dando pressão pra cima, não entra. Vai dando pressão pra cima. Isso, do jeito que ele tá aí, ó. Dando pressão. Isso. Continua com o bracinho no braço, tá? Não estica, não deixa ele esticar. Isso. Boa, muito bom. Você passa a fase pular, perna da altura. Isso. Muito bom. Gira ela de cima, Juliana. Dá a ponte pro lado. Barrigadinha pro lado. Isso. Aí vai virando de lado. Thank you.
fazer, ó. Aí, excelente!